Mentira, a maior parte de vocês nunca nos vê ao vivo. Quem é que já viu ao vivo? Menta lá, Manuel. Há muitos repentes, sim senhor. Também. Pessoal, agora a sério, é um prazer enorme estarmos aqui na Madeira. Por mil e uma razões. A primeira de todas é por vocês mesmo. A segunda é por estarmos num festival exclusivamente com bandas nacionais. Freddy Loss e Russell Family, façam barulho! Depois, há quem goste de ponchas. Há quem goste muito das mulheres madeirenses. Pessoal, basicamente, isto hoje, desculpem o meu português, mas é para partir esta merda toda. Eu espero que vocês aí embaixo se divirtam tanto como nós aqui em cima. Não, vocês. Pessoal, a próxima música. Assim não dá tempo para tocarmos ainda no todo. A próxima música é o primeiro single do segundo álbum, chama-se Tudo Novo. Para,
Só estamos quase a acabar. Temos ponchas. Cadê essa? Cadê essa? Está escrito. A culpa não é minha. Depois muda tudo. Olha, já agora vou pedir uma grande salva de palmas à melhor equipa técnica do mundo, que é a nossa! O baixista mais rock and roller do mundo. Uou! Pai de Eva Moreno. Ricardo Moreno! Com toda a força, provavelmente o melhor baterista do mundo. Mário Sousa! E o filho mais novo, Jimi Hendrix, senhoras e senhores, Marco Reis! Atrás de mim, apesar de tal Peter. Pessoal, esta mais uma vez é dedicada a todos vocês. Eu costumo dizer sempre isto, que se safem todos esta noite. Sei o que eu sei.
sábio pensa apenas que pode. E se algum dia acordar e não tiver essa inspiração, sei que faz o além, sei que faz o além. Precisar da vossa ajuda. Escorre-se.